Bom, já temos 36 alunos em sala. Eu acho que se você quiser começar, Gabriel. Então, tá bom. Vamos lá que aí a gente segue no horário direitinho. Então, pessoal, boa tarde. Primeiramente, quero agradecer a todos que estão conosco agora. Agradecer aos colegas, ao pessoal da organização também. A gente foi apresentado ontem, né? Meu nome é Gabriel, eu tenho doutorado em física pelo CBPF, com um pouquinho de experiência no Instituto de Ibérico de Nanotecnologia lá de Portugal, INL. Hoje eu vou tentar conversar um pouquinho com vocês sobre filmes finos, tá? Mas filmes finos é uma cadeira que rende 6 meses de aula, talvez até um ano, tá? Então, as coisas aqui vão ser bem por cima. A ideia é só, talvez, dar um norte para vocês, para que vocês possam buscar o conhecimento depois, tá? Tá, então vamos seguir em frente. Qualquer dúvida vocês podem falar, tá? Eu vou tentar seguir um ritmo rápido, perdão, um ritmo tranquilo, sem falar rápido. Assim, eu estou pretendendo que a aula dure uns 50 minutos, para ter uns 10 minutos de pergunta no final, mas caso seja necessário alguma coisa que vocês queiram perguntar, vocês podem ficar à vontade, eu já falei com a Júlia, tá? Mas se puder deixar o final também, melhor, tá? Então, eu vou falar, assim, nem posso dizer, não necessariamente que é falar sobre tecnologia de vácuo, apesar de estar usando esse termo, vou falar algumas coisas bem, bem básicas, tá? Só para a gente entender os próximos conceitos que vão vir nos outros tópicos, tá? Vou falar um pouquinho das propriedades mecânicas de filmes finos, novamente, propriedades bem básicas de filmes finos, tá? A deposição física de vapor, tá? E aí aqui inclui sputtering, evaporadora, SPRD, tá? E, assim, aqui eu vou passar bem rápido, deposição química de vapor, tá? Eu vou tentar dar enfoque nessas técnicas aqui, que são as técnicas que nós possuímos aqui no CBPF, tá? Que a gente utiliza no nosso dia a dia de pesquisa. Mas, conforme eu fui estudando no doutorado, eu vi que essas técnicas aqui são muito compradas nos artigos, tá? Então, eu acho interessante que vocês tenham uma ideia do que é isso aqui, tá? Beleza, vamos lá. Então, olha só, toda vez que a gente está falando de manufatura de micro e nanoestruturas, você tem que começar pelo seu desenho, né? Você tem que ter em mente o que que você está desenhando, o que que você está querendo projetar, tá? Então, você começa fazendo o seu arquivo DXF, e aí é muito aconselhado que você tente fazer uma simulação de elementos finitos desse seu desenho, tá? Então, aí você pode utilizar COMSOL, pode utilizar o ANSYS também, é um outro simulador bem interessante, tá? A partir daí você volta para o seu desenho, né? Fica indo e vindo até você ter a sua geometria fechadinha. E uma coisa que não é muito comum, pelo menos não no meio acadêmico, é que você tenha em mente direitinho quais são os passos que você vai utilizar do seu início de fabricação até o seu último passo. Então, uma coisa que é muito comum, quanto mais difícil é o seu dispositivo, é você ter uma simulação do seu dispositivo, da fabricação do seu dispositivo, tá? Então, isso é muito importante, tá? Nem sempre é necessário, mas se você tem, vamos supor, 26 etapas aí, isso é bem importante, tá? Tá, depois desses dois, você passa para a preparação do seu substrato. E aqui eu incluo algum tipo de limpeza que você possa querer fazer previamente, algum recobrimento, pode ser botar camada de adesão, enfim, varia bastante. Daqui você pode ir direto para uma deposição, tá? Ou você ia fazer a litografia. Mas se você fizer a litografia, você provavelmente vai ter que ir para a deposição, para um ataque, tá bom? Um ataque químico, pode ser aquoso ou por plasma, ou uma implantação iônica, tá? Às vezes também acontece de depois da deposição você ter que limpar o seu substrato e aí volta para cá. Então, esses três acabam se unindo na limpeza do substrato, você vai fazendo esse ciclo quantas vezes forem necessárias, tá? Até você acabar todo o seu procedimento de fabricação. Então, hoje, de todas essas etapas aqui, a gente vai falar só rapidamente, como eu falei, um curso bem extenso sobre deposição. Então, começando falando sobre um pouquinho de tecnologia de vácuo.
É importante a gente ter em mente que quando a gente está falando de vácuo, ele se separa em várias qualidades de vácuo, tá? Então, a pressão atmosférica é a pressão que a gente está agora, tá? Eu vou trabalhar muito com a unidade de torr, tá? Então, 1 atm, vocês devem saber que 10 a menos 5 pascals, e isso corresponde a 750, 760 torr, tá? E aí, quando a gente está falando de baixo vácuo, a gente está indo até 25 torr, tá? Se a gente está falando de médio vácuo, a gente está indo até 10 a menos 3, alto vácuo, 10 a menos 9, ultra alto vácuo, 10 a menos 12, extremo vácuo, menor, coisas menores que 10 a menos 12, e o espaço afora, a gente pode chegar até 10 a menos 17, enfim. Os sistemas que a gente, os equipamentos que a gente utiliza para chegar nesses valores, até médio vácuo, são chamados de bombas mecânicas, tá? Então, elas conseguem trabalhar de pressão atmosférica e chegar. Algumas chegam a alto vácuo, tá? Mas o comum é que elas cheguem a médio vácuo, tá? A gente está falando 10 a menos 3. E aí, para a gente chegar a vácuos maiores, a gente precisa de uma outra bomba chamada bomba turbomolecular. Observem que ela não consegue trabalhar em pressão atmosférica, então ela sempre trabalha com a ajuda de uma bomba mecânica, tá? Então, aqui eu tenho uma bomba mecânica, tá? Um exemplo dela, né? São diversas, é uma infinidade de dispositivos que tem desse tipo. E ela tem uma parte elétrica, tá? Que move um pistão aqui dentro, tá? Um sistema, um cilindro também, para poder realizar o vácuo. Então, o ar entra por aqui e é expelido por aqui, tá? Então, aqui dentro você tem um cilindro. Tá? E dentro desse cilindro você tem os pistões, tá? Você tem de dois até seis pistões. Essa aqui é um exemplo com uma estrutura de três pistões, onde aqui dentro você tem umas molas, tá? Então esse cilindro ele roda por toda essa estrutura aqui, tá? E conforme ele roda, esses pistões pressionam o ar que está aqui e expelem ele, tá? Então o limitante e o que permite chegar somente até médio vácuo, né? É que o limitante dessa técnica é que você só consegue expulsar partículas e moléculas que sejam maiores, perdão, do que esse pistão e essa barreira que está aqui, tá? Outro tipo de técnica, outro, perdão, outro tipo de bomba é a bomba de rolagem, aquela bomba anterior que eu não falei, desculpa, é a bomba rotativa, tá? A bomba de rolagem é uma bomba desse tipo que está aqui. Dentro dela, ela tem umas estruturas como essa que está aqui, umas estruturas espiraladas. Então, o ar entra por aqui, tá? E ele vai sendo comprimido até ele ser expelido pelo centro. Então, ela entra aqui pelo centro e é expelido por essa parte que está aqui. E como é que ele é expelido? Ele tem uma parte fixa vermelha, tá? Ele tem duas estruturas como essa, uma fixa e outra móvel. E conforme uma gira dentro da outra, elas vão comprimindo o ar e direcionando ele até essa região que está aqui, tá? Então, cada uma dessas bombas tem as suas vantagens e desvantagens, tá? Tá, aí quando eu chego a um determinado nível de vácuo, eu quero avançar, porque as técnicas exigem que eu trabalhe em alto vácuo, perdão. E aí eu tenho que trabalhar com uma bomba turbo, tá? A bomba turbo, na verdade, bomba turbo molecular, ela é bem semelhante a uma turbina de avião, tá? Então, ela trabalha em altas rotações, 6.000 rotações por minuto ou mais, tá? Ela só consegue ser iniciada a partir de médio vácuo, mas ela chega até ultra alto vácuo. Os nossos equipamentos aqui, a gente consegue ver vácuos de 10 a menos 8, 10 a menos 9, tá? Com esse tipo de estrutura, mas existem na literatura relatos de até 10 a menos 12, utilizando esse tipo de bomba aqui, tá? Então, como é que ela funciona? Imagina que eu tenho uma região já com médio vácuo, né? Então, tem poucas partículas. Essas partículas são direcionadas da direção dessas hélices, tá? E aí elas vão batendo uma na outra e a partícula ela é direcionada para baixo, tá? E aí eu vou, aos poucos, comprimindo essa parte desse ar que eu tenho e direcionando ele para a bomba mecânica. Então, essa entrada aqui normalmente é acoplada a uma bomba mecânica e as duas trabalham em conjunto, tá? Tá, é um equipamento caríssimo, tá? A gente está falando de 10 mil, 20 mil dólares, então ele é uma das peças principais dos equipamentos de alto vácuo, tá? Então, falando um pouquinho sobre as propriedades mecânicas dos filmes, essas propriedades mecânicas, elas são fortemente influenciadas, que eu digo assim, a tensão, a morfologia, diversos parâmetros físicos do meu filme fino,
Eles são influenciados pela cristalinidade do material depositado, tá? Então, eu tenho que ter em mente se eu vou ter um material policristalino, monocristalino, a distância interatômica, diversos fatores do filme que está sendo depositado. Eu preciso também ter ciência da relação entre o filme depositado e o meu substrato, tá bom? Então, isso aqui faz diferença. Vocês vão ver que isso tem relação com a tensão interna do filme, tá bom? E a técnica utilizada, a temperatura, ela tem uma relação com a técnica utilizada, tá bom? E isso também vai fazer diferença. Vou mostrar para vocês já já em algumas equações. Tá, mas de qualquer jeito, pessoal, quando isso aqui, imagina, eu tô numa superfície de um substrato, tá bom? Onde eu tenho uns defeitos e algumas regiões, assim, né? Vamos dizer que meu substrato ele é bem irregular. E quando o meu átomo desse material depositado está chegando ao substrato para formar o filme fino, eu tenho efeitos de fusão, nucleação, adsorção, condensação e dessorção, tá? Então, a energia de colisão e temperatura são os principais fatores que influenciam na formação desse filme, tá? E quando o meu filme ele está chegando nessa superfície, essa adsorção, tá? Que é a estabilização desse átomo na superfície, ela pode ser física. Normalmente a adsorção física é de menor energia, tá? Ela tem até 0,5 elétron-volt. Ela pode ser química, tá? E esse tipo de adsorção normalmente é a adsorção mais estável, tá? É a adsorção que vai fazer com que esse filme comece a se difundir pela superfície e daí eu começo a gerar pequenos núcleos, tá? Então, o que pode acontecer é, às vezes, esse filme chegar, ao meu, esse átomo chegar à minha superfície, ele não tem energia suficiente, ele acaba sendo absorvido e voltando para o ambiente de câmara, tá? De qualquer jeito, eu tenho basicamente, assim, tá? Falando de maneira bem simples, eu tenho quatro tipos de formação de filme, tá? Uma delas é quando o filme é formado em monocamadas, tá? E ela é conhecida pelo modo de Van der Merwe, tá? Van der Merwe, perdão. Você consegue esse tipo de filme a partir de uma técnica chamada LD, tá bom? Vou falar para ela lá no final falar dela no final da apresentação. Mas você consegue depositar camada por camada atômica uma em cima da outra, tá? Outra forma de deposição é o modo Weber, tá? É uma estrutura em 3D, então você começa a ter diversos núcleos aqui. E esses núcleos vão evoluindo até se formarem grãos, tá? Então você tem uma estrutura, um filme policristalino, tá? Com diversos grãos em diversas orientações. Vou falar um pouquinho, tentar explicar um pouquinho melhor isso mais à frente, tá? Mas olha só, isso aqui é normalmente encontrado quando eu tenho metais depositados sobre isolante, tá? E um outro modelo muito comum também são estruturas colunares. Então, isso é muito comum. E um D, assim, podemos dizer que é um D. Um D, na verdade, a gente é melhor descrito por nanotubos, tá? Mas o que eu quero dizer aqui é que elas são estruturas em que a altura do meu filme ela é muito maior em comparação ao diâmetro disso aqui. Imaginando isso aqui como se fosse um cilindro, tá? Isso aqui é muito comum no sputtering, visto que o meu átomo, ele chega com maior energia e ele encrava no meu substrato. E aí, aquilo ali gera um núcleo que ele acaba crescendo colunarmente, tá? Tudo isso vai depender da pressão que você trabalha, da temperatura. Então, às vezes, você trabalha com sputtering, mas se você muda esses parâmetros, você vai cair muito mais nesse regime aqui do que nos outros. E você tem um terceiro modo, tá? Que ele é a composição esses dois aqui, esses dois primeiros, tá? Então, às vezes, acontece ele formar uma monocamada e depois ele formar ilhas em cima da monocamada. Tá, mas o que é uma estrutura cristalina, pessoal? Estrutura cristalina é quando eu tenho todo o meu filme ou todo o meu material ele organizado da mesma forma, tá? Então, assim, isso daqui, na verdade, não é uma micrografia, nem uma imagem de metro. Isso daqui são bolhas de sabão, tá? Por incrível que pareça, no livro do Porter, ele faz essa explicação utilizando isso aqui de forma bem didática, tá? Em que você tem essas estruturas, assim, todas elas, imaginando que são átomos, tá? Tudo bem organizadinho, tudo bem certinho, desse jeito. Então, por exemplo, o substrato de silício, ele é todo desse jeito aqui, tá? Ele tem uma estrutura que a gente chama de diamantada, tá? Mas ele é todo desse jeito que está aqui. Mas, como eu mostrei para vocês, eu tenho alguns casos, principalmente quando eu tenho metais em cima de filmes, de isolante, perdão, em que eu começo a ter pequenas ilhas e essas ilhas vão evoluindo para grãos. Então, os grãos são essas estruturas aqui. Então, são estruturas monocristalinas dentro de um material policristalino. Então, dentro dessa região aqui, ele tem toda uma mesma orientação. Dentro dessa outra região, uma mesma aqui também.
E aqui dentro, perdão, e essa região aqui que a gente separa um grão do outro é chamada de contorno de grão, tá? Então isso daqui é uma das coisas que influencia muito a dureza e a resistência de ligas metálicas, tá? Tudo bem, mas qual é a condição para se formar o grão, tá? Então eu tenho um núcleo, tá? Esse núcleo começa a crescer. Conforme ele começa a crescer, ele vai adquirindo energia livre de Gibbs. Se a gente imaginar essa estrutura como uma pequena esfera, essa energia depende do tamanho dessa esfera, assim como da energia de superfície, que é esse parâmetro gama que está aqui. E quando ela chega no máximo, ou seja, na otimização, na derivação igual a zero, eu tenho a condição da existência de um grão. Então, se ele cresce o suficiente para superar esta barreira, ele vira um grão, ele se estabiliza, vira um grão. Se ele não consegue chegar até esse tamanho, ele se dissolve e vai ser unido a outros grãos que estão sendo formados, tá? Então, um exemplo bem didático que eu gosto de mostrar é, por exemplo, a taxa de deposição, a taxa de formação desses núcleos por tempo, tá? É influenciado pela pressão de vapor e a pressão da câmara, a temperatura do substrato, a energia de Gibbs, que eu comentei agora há pouco. Aqui dentro também tem parâmetros como entropia, tá? Agora, vamos pensar assim, para a gente trazer para a nossa realidade, o que que é essa formação? Imagina que eu tenho aqui um copo de água bem gelado, e aí eu estou no calor do Rio de Janeiro, onde a umidade é altíssima, e aí a gente repara, se a gente der um zoom, vocês podem fazer esse teste em casa, se quiserem, vocês pegarem o celular de vocês e derem um zoom, vocês vão ver exatamente isso aqui. Eu já fiz esse teste, a formação de pequenas gotículas, desse jeito que está aqui, conforme você vai esperando, essas gotículas vão aumentando de tamanho, então isso já é um núcleo, esse núcleo se estabilizou, ele começou a crescer, começou a virar um grão. E aí, se a gente consegue gelar ainda mais esse substrato, a gente pode ter um filme de gelo. Então, aqui é um artigo de um camarada que fez um filme de gelo, tá? E aí a gente observa esse comportamento policristalino nesse gelo, tá bom? Isso acontece também com os outros materiais, e aí, enfim, o procedimento é muito semelhante. Agora, outro comportamento do filme que a gente vai ver é o comportamento que ele pode ter uma tensão interna atrativa. Então, só como forma também didática, a gente pode imaginar que eu peguei um filme que ele era menor do que o meu substrato, eu estiquei ele. Como eu estiquei ele, ele está com uma tensão atrativa, ele está sendo tracionado ali dentro, colo ele no meu substrato, tá bom? E aí tende a adquirir essa curva aqui. A gente está falando de nanômetros, ou ainda muito menos de curvatura, mas isso pode acontecer. Ou você pode ver essa manifestação dessa tensão com o filme trincando. Então, se você olha para o filme que acabou de depositar e ele está todo trincado, é por causa dessa tensão interna do filme. Ou ao contrário, você pode ter um filme mais largo, você tem que comprimir ele, prender ele no substrato, e aí você tem justamente o efeito contrário. Então, normalmente você tem, quando isso acontece, você tem os filmes descamados ou enrugados, tá? Então, essas tensões, elas podem ser intrínsecas, que é devido ao que eu falei antes, à estrutura cristalina do filme que você está depositando no seu substrato. Então, isso só o fato de você depositar, isso pode aparecer. Ou isso pode vir por causa da diferença do coeficiente de dilatação linear entre o filme e o seu substrato. Então, se a técnica que você utiliza trabalha em altas temperaturas, você tem uma diferença de dilatação entre as moléculas, entre os átomos, e quando você resfria, você acaba tendo uma tensão armazenada ali dentro, tá? Então, essa tensão pode ser medida justamente por essa pequena curvatura, usando raio-x, ou interferometria, ela razão entre as espessuras, enfim, tem. Vocês pesquisarem na literatura, vocês acham diversas formas de medir. Mas se a gente parte para dispositivos, as pessoas também utilizam isso como forma de criar algumas coisas, né? Então, por exemplo, se eu deposito titânio sobre o óxido de silício e depois liberto essa estrutura de baixo, eu tenho essa curvatura para baixo, dado a libertação dessa tensão trativa, ou ao contrário, né? Se eu deposito alumínio sobre o óxido de silício e depois eu liberto isso, eu tenho esses filmes que ficam um pouquinho levantados. Então, uma outra coisa muito importante da gente pensar e se preocupar é na adesão do meu filme depositado sobre o meu substrato. Aqui tem um pequeno erro, pessoal, aqui era para estar cobalto, tá? Desculpa. Então, olha só, imaginando que eu tenho um filme de cobalto depositado sobre um óxido de silício, essa adesão do meu filme de cobalto sobre o meu substrato de óxido de silício, ela vai ser favorável, ela vai ser natural, o meu cobalto vai grudar muito bem no meu silício. Se essa diferença, ou seja, se a energia de Gibbs do produto pelo reagente for menor que zero, tá?
Então, por essa diferença aqui, no cobalto, no óxido de silício, eu tenho uma diferença menor do que 5 Cal, tá? Então, essa adesão é favorável. O caso contrário, para que me pareça, não é favorável, tá? Mas eu também não vou entrar em muito detalhe aqui, não. Agora, uma outra coisa que é muito comum é você, por exemplo, ter a formação de ligas na deposição de um filme sobre um substrato. Então, por exemplo, é muito comum eu ter a formação de liga entre cobre e silício. Então, se eu deposito cobre sobre silício, eu começo com uma difusão do meu cobre para o meu silício, e se eu coloco isso em uma alta temperatura, eu tenho a formação de um terceiro filme entre esses dois, tá? Uma formação de uma liga aqui. Agora vamos entrar propriamente nas deposições físicas, tá? E eu gostaria de começar falando das evaporadoras. Então, olha só, as evaporadoras são sistemas fechados, tá? Em que eu trabalho em alto vácuo, aonde eu coloco um cadinho, tá? Normalmente ele é de alumina, tá? Em que dentro desse cadinho eu coloco o material que eu quero depositar. Então, por exemplo, cobre, tá? Eu esquento esse material, tá, esse cadinho, e também diminuo a pressão daqui para eu diminuir o ponto de evaporação, e aí eu consegui evaporar em temperaturas menores. E esse material evaporado, esses átomos evaporados, vão colidir em todas as regiões da minha câmara, e aí eu coloco meu substrato em uma determinada posição para poder fazer a deposição desse filme, tá? Gabriel, a gente tem uma Oi. pergunta aqui no chat. Por que que é importante saber a nucleação? Uma pergunta do Lucas. Então, a nucleação, ela é importante, por exemplo, ela no meu mestrado, ela foi fundamental, porque olha só, você, quando está trabalhando com filmes finos, no meu caso, eu precisava de um tamanho de grão uniforme. Então, eu precisava, não que eles fossem todos grandes ou todos pequenos, na verdade, eu precisava que eles fossem todos pequenos, mas que eles fossem o mais iguais possíveis, né? Que eles não variassem muito no seu diâmetro. Então, você entender a formação disso é importante para que você tenha o controle da sua textura, do tamanho do seu grão, da orientação do seu grão, tá? Então, por exemplo, um problema que a gente passou é que a gente tinha grão pequeno e grão grande, né? E aí, com o tempo a gente estudando, a gente viu que se a gente aumentasse a taxa, e como você aumenta a taxa, você aumenta a quantidade de núcleos, todos eles vão ter um tamanho mais ou menos uniforme. Enquanto se você deposita em baixas taxas, você dá a possibilidade de um grão crescer mais do que o outro. Aí tu fica com um grão pequenininho lá, 5 nanômetros, e outro lá com 200 nanômetros de diâmetro, tá? Então é importante para você entender as propriedades do seu filme, tá? Como esses grãos vão crescer, tá? Então depende de cada filme. No meu caso era esse, mas isso também influencia propriedades elétricas, magnéticas, enfim, tem uma série de aplicações. Eu não sei se foi respondido. Tranquilo? Beleza, pessoal, vamos seguir em frente. Tá, então olha só, como é que eu posso fazer o processo de evaporação? O processo de evaporação, ele pode ser feito eu esquentando esse meu cadinho a partir de um filamento de tungstênio. Então passa uma corrente elétrica, essa corrente elétrica esquenta meu cadinho vai passar no calor, esse calor para o cobre, e o cobre evapora. Cobre, pode ser ouro, titânio, tanto faz, tá? Tá, qual é o problema? Muitas vezes eu acabo tendo uma contaminação do cadinho no meu filme, tá? Porque tem uma troca entre esses dois, e isso aqui acaba levando um particulado que eu não quero para o meu substrato. Essa evaporação, ela é dependente da pressão de vapor, da pressão da câmara. Então, quanto menor a minha pressão na câmara, maior a minha taxa, tá? Eu vou mostrar para vocês agora também em relação ao livro Caminho Médio. Quanto maior a minha temperatura, também maior a minha taxa de evaporação, tá? Então, aqui eu tenho um fluxo de evaporação que é proporcional ao fluxo de vapor que sai daqui e chega no substrato, tá? Então, uma outra forma de eu fazer essa evaporação é eu colocar o meu cadinho numa superfície em que eu tenho a temperatura controlada, e eu direciono, e é controlado que eu mantenho assim, eu tento manter essa temperatura baixa, tá? E eu direciono um feixe de elétrons a partir de um campo magnético, tá? Então, eu gero um feixe de elétrons, faço ele incidir dentro, no centro do meu cadinho, usando um campo magnético. E aí eu tenho um aquecimento, a evaporação só do centro do meu cadinho. Então eu não tenho contato, a parte evaporada não vai ter contato com o cadinho propriamente dito. Então aqui eu tenho um exemplo desse tipo de evaporadora, né? Em que eu coloco o cadinho aqui no centro e aqui eu tenho um exemplo de um feixe de elétrons saindo dessa estrutura e chegando ao local onde eu coloquei meu cadinho, tá? Então, por que eu falei anteriormente sobre tecnologia de vácuo é porque esse tipo de técnica obrigatoriamente eu tenho que trabalhar em alto vácuo. Por quê? Imaginem o seguinte: eu tenho aqui
um átomozinho de cobre acabou de ser desprendido, né, e teve suas ligações interatômicas rompidas por causa da energia térmica. E aí ele avança e acaba encontrando uma partícula no meio do caminho. Então, por transferência de momento, cada um vai para um lado e eu acabo não chegando ao meu substrato, tá? Então, quando eu estou falando de alto vácuo, a equação do livre caminho médio, que é dado por isso aqui, eu também tenho uma dependência da temperatura, da viscosidade, da pressão e da massa molar, tá bom? Eu estou falando de uma distância de 500 metros, tá? Então, eu tenho que, na média, são estimativas, a minha partícula vai caminhar esses 500 metros até depositar sobre o meu alvo, tá? Então, se eu quisesse botar, a gente não faz isso, é claro, não faz nenhum sentido, mas se eu quisesse, poderia colocar esse átomo, esse substrato a 500 metros de distância, que ainda assim eu teria a chance de ter esses átomos chegando até o meu substrato. Então, por exemplo, por chamar a atenção de vocês aqui, que eu normalmente, no sputtering, eu trabalho nessa faixa aqui, ó, de vácuo, médio vácuo. Então, olha só, a minha distância de trabalho diminui consideravelmente, tá? A distância de livre caminho médio. Vou falar mais à frente. Mas ainda falando um pouquinho sobre as evaporadoras, imagina o seguinte: eu tenho uma fonte pontual. Essa fonte pontual, ela evapora átomos a partir de um ângulo sólido, tá? Então, esse pequeno ângulo sólido pode ser dado por essa expressão e ele está incidindo esse ângulo sólido sobre uma pequena superfície ds que faz um ângulo teta com a direção do meu ângulo sólido, tá? Então, eu tenho essa pequena superfície evaporando para essa superfície que está aqui. Então, se eu imagino uma fonte pontual, eu consigo descrever a espessura do filme depositado aqui, tá bom? A partir dessa equação. Então, eu tenho uma dependência do ângulo sólido em relação ao plano onde eu tenho a minha fonte evaporadora. Sendo que as fontes dificilmente são pontuais. Normalmente, a gente tem uma fonte planar. Então, além dessa dependência aqui, com esse ângulo, eu também tenho uma dependência com o posicionamento do meu substrato, tá? Então, isso é um problema chato, mas que possui uma solução muito simples, tá? Eu construo um porta-amostra que me permita colocar o meu substrato em relação à minha fonte evaporadora sempre dentro dessa esfera, tá aqui, tá bom? Então, ele recebe o nome de porta-amostra planetário, tá? Pelo menos no inglês, assim, né? Eu não conheço o termo português para isso, pessoal, você me desculpe. E em que eu tenho sempre esse R0, tá? E que, da forma como isso é construído, eu tenho que os ângulos teta e fi são iguais, isso faz com que eu elimine a dependência desse ângulo, tá? Isso para fontes planares, pessoal. Então, o que normalmente acontece é eu ter uma estrutura como essa que está aqui, tá? É um porta-amostra que eu tento colocar todos os substratos dentro dessa esfera, tá? Dentro desse raio. Mas ainda assim, se eu só deixo ele parado, eu ainda vou ter um efeito de sombra. O que que isso quer dizer? Esse substrato que está aqui, ele está bem de frente, tá? Está bem acima da normal, bem perto da normal, em relação à minha fonte evaporadora. Então, o que acontece? Que aqui eu tenho uma espessura maior do que aqui, mas ainda assim eu consigo depositar nos dois lados dessa minha estrutura azul. Em contrapartida, nesse aqui, pessoal, esse lado vai receber uma espessura muito maior do que aqui, e aqui não vai ter nada, porque eu tenho uma sombra. Imagina que os meus átomos estão chegando tudo aqui, assim, ó. Então eles ficam tudo barrados, e aqui não é depositado material. Então, como é que eu soluciono isso? Eu faço esse meu porta-amostras ficarem girando. Eu giro tanto aqui como eu giro aqui, e aí eu tenho um recobrimento um pouco mais uniforme, tá? Mas isso é um problema das evaporadoras. Sempre vou ter um pouquinho de sombra. Então, eu costumo trabalhar, já falei, né? Mas só para enfatizar, eu costumo trabalhar em vácuo de 10 a menos 6 a 10 a menos 7 toro. Eu tenho sempre mais exaustão sendo feita. Isso aumenta o meu livre caminho médio, mas se eu quiser, eu também posso fazer uma deposição reativa. Eu injeto aqui argônio, nitrogênio, seja lá o que eu quiser. Esses caras vão propositalmente interagir com o átomo que está saindo daqui, vão formar um composto, uma outra molécula qualquer, não? E vão se depositar sobre o meu substrato. A minha taxa cai, mas me aumenta a variabilidade de deposição, tá? Mas tem alguns autores que inteligentemente utilizam justamente esse efeito de sombra para construir algumas coisas interessantes. Então, eu tenho esse artigo desse camarada aqui, em que ele faz a deposição de um filme de alumínio somente em um lado dessa estrutura, utilizando uma evaporadora, tá? Então, ele provavelmente desligou essa estrutura, colocou o átomo aqui, o substrato, numa região e fez o processo de deposição. Agora, vamos falar de sputtering propriamente dito, pessoal.
No Sputnik, eu tenho uma câmera também, onde eu coloquei um sistema para limpar ele, chegando até alto vácuo. Então, eu também trabalho em 10 a menos 7, 10 a menos 8 torr. Depois que eu faço um alto vácuo, preencho a minha câmera com gás inerte, e a gente trabalha com argônio, tá? Mas é possível trabalhar com outros gases também. Eu aterro, eu ponho aterrado, perdão, tanto a minha carcaça, a minha câmera principal, quanto o meu substrato, quanto o canhão, a gente chama de canhão, essa estrutura que segura o alvo. Então, o alvo contém o material que eu quero depositar. Aí eu ligo isso aqui, uma diferença de potencial negativa. Aqui vai aparecer um diferencial de um campo elétrico entre esses dois caras. Por causa disso, nessa região, eu vou ter o surgimento de elétrons que colidem com esses átomos de argônio e geram um efeito cascata. Então, um vai batendo o outro, vai ionizando o outro, vai fazendo um efeito cascata, e aí eu tenho a aparição desse plasma sobre o meu alvo. Esse plasma gerado pelos íons de argônio, eles vão transferindo momento para o meu alvo. Isso aquece bastante o meu alvo, tá? Mas eu consigo fazer erosão no meu alvo e daí fazer esse material que é desprendido daqui a partir dessa colisão, tá? Cinética, e ser depositado no meu substrato. Então, por causa disso, por causa da própria técnica, porque a minha região está cheia de argônio, essa distância aqui tem que ser muito pequena. A gente trabalha, por exemplo, no CBTF com 10 centímetros entre o meu substrato e o meu alvo, tá? Então, esse aqui é o nosso sistema. Eu tenho uma câmera principal, tá bom? Onde eu tenho a possibilidade de trabalhar com diversos substratos aqui em cima e também diversos alvos. Esse sistema, ele é controlado por essa instrumentação que está aqui, onde a gente possui para esse quatro fontes de corrente contínua e uma fonte de corrente alternada, tá? Eu vou falar um pouquinho disso melhor mais à frente, sobre essa diferença de corrente contínua e alternada. Mas olha só, e nosso sistema também permite que você consiga colocar dentro da câmara, tirar e colocar o substrato sem quebrar o vácuo, tá? E aqui atrás a gente tem a tal da bomba turbo associada àquela bomba rotativa aqui atrás, tá vendo? A bomba mecânica trabalhando juntamente com a bomba turbo, tá? Para a gente chegar ao vácuo necessário. Aqui embaixo eu tenho controladores de fluxo de massa que vão injetar o argônio na minha câmara. E essa válvula aqui, que é uma válvula gaveta controlada por um motor de passo, perdão, e também controlada por esse sisteminha que está aqui, permitem um controle preciso da pressão de deposição dentro da minha câmara, tá, gente? Então, dentro da câmara a gente tem uma estrutura mais ou menos assim, tá? Onde eu tenho aqui nesse caso, nessa época que foi batida a foto, a gente estava sem um magnetrão que está aqui, mas normalmente a gente trabalha com seis magnetrões. Aqui eu não mostrei para vocês, eu tenho também uma evaporadora, tá? Semelhante uma evaporadora por feixe de elétrons, semelhante àquela que eu mostrei na no slide anterior. Então aqui fica a evaporadora, ela está aqui mais para o canto e eu consigo trabalhar com seis alvos ao mesmo tempo, tá? Então esse sputtering a gente utiliza para deposição de filmes multicamada. Então deposito material, cobre, depois platina, depois ouro, e aí eu vou fazendo um sanduíche de materiais. Gabriel, a gente tem uma Oi. pergunta aqui do Lucas. O Lucas está Fala, perguntando Lucas. de onde surgem os elétrons? Há um Então, filamento em aquecimento? não. Então, os elétrons eles podem surgir, na verdade, eles surgem do próprio carcaça, né? Então você tem são metais, então você tem elétrons livres na própria estrutura. Mas dependendo do valor do potencial elétrico que você aplica entre o seu alvo e sua carcaça, você já tem a aparição ali de um plasma que a gente fala que é uma corrente elétrica que você não vê. Mas conforme você vai aumentando essa diferença de potencial, você faz com que o campo elétrico arranque um átomo, um elétron do seu átomo de argônio, e aí o átomo de argônio positivo vai caminhar em direção ao seu alvo e o elétron na direção da carcaça, tá? E aí, novamente, você tem sempre uma reação em cadeia para sustentar esse plasma, tá bom? Tranquilo? Beleza, pessoal, vamos lá. Olha só, então aqui eu tenho um esquemático desse magnetrão que está aqui, tá? Eu tenho a carcaça, ela tem que estar isolada eletricamente do meu alvo. Então isso aqui não pode ter em contato com isso. Então uma coisa que a gente faz é colocar um multímetro aqui para saber se tem uma continuidade entre os dois, tá? Eu tenho que ter essa diferença para poder ter um potencial elétrico entre esses dois lados. Como eu tenho transferência de momento entre o meu argônio e o meu alvo, eu tenho que ter um aquecimento do meu alvo também, principalmente materiais isolantes, tá? E por causa disso, eu tenho que manter isso aqui resfriado, tá? Com chiller. Então,
A gente tem sempre um chiller ao lado de um sputtering, passando água por esses magnetrões, esfriando os alvos. E dentro desses caras aqui, ó, se a gente desmonta essa carcaça, a gente vê esse tipo de estrutura. Isso daqui são ímãs de neodímio, onde aqui eu coloco todos eles numa mesma polaridade, e esse centro sempre na polaridade invertida em relação a isso aqui. Então, eu crio campos, tá? Campo magnético, as linhas de campo, que obrigatoriamente eles aprisionam o meu plasma nessa região, tá? Aqui e aqui. Então, eles têm o formato desse anel aqui, tá? E como eu tenho o aprisionamento do meu plasma nessa região, eu aumento a minha taxa de erosão, e com o aumento da minha taxa de erosão, eu também aumento a taxa de deposição por consequência. Aí aqui eu tenho um exemplo muito interessante, que esse aqui é um alvo de cobre, que a gente coloca aqui no centro, e olha só, o cobre oxida muito rápido, tá? Isso aqui é cobre 9,999% de pureza, tá? E aí o que acontece é que, se eu deixo meu alvo de cobre muito tempo parado, essa parte aqui de cima, ó, ela fica igual a isso aqui. E se eu tento, e como eu tenho óxido de cobre, ele é um material isolante. E se eu plugo uma fonte DC nesse magnetron, normalmente esse plasma não vai ligar. Então, como é que a gente soluciona isso? A gente usa uma fonte RF, uma fonte de radiofrequência, de altíssima frequência, a gente está falando de aí, pode ser até 30 MHz, tá? Alta frequência depende também do que você trabalha, né? Mas a gente trabalha com 30 MHz. E aí, nessa configuração, você consegue impedir que exista um acúmulo de cargas na superfície do meu material, na superfície do meu alvo, e dessa forma eu consigo abrir o plasma mesmo em materiais isolantes ou dielétricos, tá? Então, no caso do cobre, a gente limpa esse alvo com uma fonte RF e depois você utiliza uma fonte DC para depositar, tá? Você troca embaixo, tá? São os cabos que você encaixa embaixo, do lado de fora da main chamber, e você fica trocando esses cabos quando necessário, tá? Então, esse daqui é o outro sputtering que a gente tem, esse é um sputtering com focal, tá? Aqui eu tenho aquela outra bomba rotativa que eu falei com vocês, associada a uma turbo que está aqui atrás, uma bomba turbo que o monitor acabou escondendo. Nesse caso aqui, eu tenho duas fontes RF, uma fonte DC, tá? Também tem um sistema de controle dessa bomba com uma válvula gaveta, e também uma load lock para poder colocar e retirar a amostra, tá? A grande diferença desse sistema é que eu tenho diversos magnetrons direcionados para o mesmo substrato, tá? Então consigo fazer uma codeposição e de um material nas condições ideais, tá? Então esse aqui também eu consigo aplicar, limpar o meu substrato utilizando esse alvo. No outro também, aqui que eu mostrei anteriormente, também é possível limpar o meu substrato antes da deposição usando plasma de argônio. Também é possível aquecer e também é possível girar o porta-amostra, tá? Tudo isso para deixar o filme mais uniforme possível. Então, a deposição por sputtering, ela possui. Oi? Gabriel, tem uma pergunta aqui da Maibi no chat. Ela está querendo saber qual é a espessura máxima depositada no sputtering por monocamada. Então, é uma boa pergunta, Marina. Vai depender do filme que você está depositando, do material. Eu trabalhei com silício, tentar depositar silício e óxido de silício. Na teoria, você pode deixar o sputtering depositando a vida inteira e um dia você vai lá e pega e mede essa espessura. Na prática, por exemplo, o silício, e conforme você vai fazendo colidir os átomos de argônio no silício, no alvo de silício, eu trabalhei com silício porque eu trabalhava com microdispositivos, então precisava fabricar meus dispositivos usando silício. Você acaba tendo o aparecimento de lascas, tá? Pequenas partículas, assim, pequenos silícios monocristalinos que vão soltando do meu alvo principal. Então você vê, ele fica todo emburacado, você consegue ver o olho nu, e essas partículas apagam o plasma. Então, eu nunca consegui depositar nada mais do que 700 nanômetros, tá? Em contrapartida, essa técnica, se você deposita por causa da própria natureza da Terra, da técnica, e por causa da tensão que surge no filme, você acaba tendo uma tensão residual muito grande. Então, se você depositar um filme muito espesso, dependendo do filme, você pode ter ou enrugamento, pelo que eu falei antes, né, até agradeço a Josiane aí que me explicou um pouquinho sobre isso. Você tem ou o enrugamento desse filme, ou então ele aparece todo craquelado, tá?
Então, depende do filme, não tem um valor mínimo nem máximo, mas a gente consegue tranquilamente chegar a 500 nanômetros. Acho que até um micron, por exemplo, em cobre. Agora, 10 microns, eu nunca tentei, não sei te dizer, tá bom? Beleza, vamos lá que o tempo está curto, ainda tem que falar algumas coisas. Vamos lá, tem 20 minutos para 20 slides, acho que dá. Então, vamos lá. Ó. A deposição do sputtering, né, ele tem a vantagem de ser um filme uniforme, tá? É sobre uma grande área, sobre todo o substrato, então, usando aquelas técnicas de rodar um substrato, você trabalhar com alvos maiores também, né? Nossos alvos, eles têm 2 polegadas, coisa mais ou menos assim. Mas, sei lá, se você vai para a indústria, você tem uns caras gigantes, assim, umas placas enormes, tá? É, você tem um alto controle de espessura do filme, porque a taxa de deposição é muito baixa, então você consegue depositar angstroms, tá? Perdão, a taxa está em angstroms por segundo. Você tem a capacidade de manter a estequiometria do alvo, então tem muita gente que sintetiza alvos de hidroxiapatita, tá? Para poder depositar a hidroxiapatita, então é uma grande vantagem do Sputter, você tem essa capacidade de manter, tem a possibilidade de limpar o seu substrato. Então, imagina, você tem um substrato silício, naturalmente você tem uma camada de óxido lá de nanômetros no seu substrato. É inevitável por causa da umidade, né, de óxido de silício em cima do seu substrato silício. Se você coloca isso dentro do sputtering, faz vácuo e liga o plasma, você limpa completamente a superfície, assim, ataca, deixa ela um pouquinho irregular também, mas aí você está livre do seu óxido de silício, já que você está num ambiente inerte dentro da câmara, tá? E assim, é um equipamento muito caro, mas ele é muito robusto, então ele é muito estável. Então você pode ter. O nosso tem 10 anos, né? Mas você pode chegar a 20 anos e às vezes só troca uma parte ou outra do equipamento, tá bom? Então, como fonte DC, você pode depositar metais, corrente contínua, então todos os metais podem ser depositados por fonte DC. E a fonte RF consegue depositar todos os tipos de metais, tanto metais como. De elétricos e óxido, tá? Mas a fonte DC não consegue depositar materiais isolantes. Então, aqui uma rápida comparação, pessoal, entre as técnicas de deposição. Eu tenho aqui uma comparação entre evaporadora e sputtering. Então, a evaporadora ela normalmente possui uma taxa muito maior do que o sputtering, tá? Em contrapartida, a evaporadora tem a quantidade de materiais limitados, só posso depositar os materiais que vão evaporar naquele cadinho, tá? Então, olha só, eu consigo depositar óxido de silício, tá? Utilizando a evaporadora. Mas, é claro, vai ter materiais que não vão ser possível de depositar. Então, eu tenho mais danos com o sputtering, tá? Por causa do bombardeamento iônico, tá? Agora, a uniformidade do meu filme, quando eu estou falando de evaporadora, é muito baixa, é muito ruim, tá? Eu tenho um filme muito irregular, principalmente se eu estou querendo preencher estruturas, tá? Então, o sputtering é melhor para isso, além de manter uma estequiometria. Na evaporadora é quase impossível, cara, você ter uma estequiometria boa, tá? Se você está depositando com ebeam, você ainda tem um pouquinho de dano por raio-x, assim como você tem no sputtering, tá? Enfim, eu vou deixar essa aula disponível, estou com um pouquinho de pressa por causa do tempo, estou com medo de não dar por causa do canal atrapalhar a Luciane. E aí eu vou passar logo para a ablação a laser. É uma outra técnica que nós também temos aqui no CBTF. Essa eu não cheguei a trabalhar muito, trabalhei pouquíssimo, tá? Mas ela consiste basicamente em você ter um alvo, tá, dentro de também de um ambiente inerte de alto vácuo, aonde você prende seu substrato num porta-amostra e aí você direciona para o seu alvo, você focaliza um laser e que ele tem pulsos ali muito muito rápidos, tá? E aí como você joga esse pulso muito rápido nessa superfície, esse laser ele penetra 10 nanômetros na superfície e aí você tem uma interação entre o fóton e a superfície, e aí você tem o relaxamento da rede cristalina justamente pelo aparecimento da interação elétron-fóton, tá? Isso aí dura de 1 a 10 picossegundos. E por causa disso você tem uma região que evapora muito rápido, tá? Uma região muito pequena evaporando muito rápido. Você tem uma difusão do calor, tá? Uma fusão da região focalizada e a evaporação dessa pequena quantidade de material. Essa pequena quantidade interage com o laser, gera um plasma. Esse plasma gerado, ele vai fazer a ablação do seu alvo, e aí com essa ablação você tem material indo na direção do seu substrato, tá bom, gente? Então, você pode também fazer o aquecimento do seu porta-amostra utilizando uma resistência, ou também é possível encontrar você fazer o aquecimento da sua amostra utilizando laser de óxido de carbono. Então, aqui eu tenho um exemplo desse tipo de técnica, tá, gente? Lá dentro dessa câmara, aqui eu tenho o meu alvo, tenho um laser focalizado aqui nessa ponta,
E aí eu tenho justamente a geração desse plasma e a deposição do meu filme, tá? Agora, ela tem um problema. Por causa da própria característica, é um problema, é uma vantagem. O problema é que ela gera certas erupções por causa dessa rápida evaporação na superfície, numa região muito pequena. E isso vai fazer aparecer esses aglomerados que estão aqui, tá vendo? Ó, nessa imagem, nessa imagem. Então, é muito comum você ter uns filmes desse jeito aqui quando você trabalha com PLD. Qual é a vantagem? Você consegue produzir nanopartículas usando o PLD, tá? Então, toda técnica você pode usar para um jeito ou para o outro, depende do seu fim, tá? Então, a vantagem, ele é de fácil implementação. Você tem uma câmera fácil, abre aspas, você tem que ter o laser nas condições. Normalmente, o maior custo está no laser, tá? É um laser bem específico. Você tem um crescimento em todo tipo de ambiente. Então, enquanto você está fazendo o ataque com laser, você pode encher a câmara com argônio, nitrogênio, fazer também deposição reativa, da mesma forma que nas outras técnicas. Ele tem uma grande vantagem que você conseguir estequiometria de forma ainda mais precisa do que do sputtering. Então, é muito utilizado para materiais supercondutores e também trabalhar com hidroxiapatito. Você também consegue o crescimento epitaxial em baixas temperaturas e você tem um alto controle do crescimento do filme, visto que a taxa de deposição é muito baixa. Então, as desvantagens do filme, ele é não uniforme, eu tenho uma alta concentração de aglomerados, perdão, não é bem adaptada à indústria, tá? Então, a indústria, apesar de ter certos avanços, tem dificuldade de botar isso para produção em massa, e eu tenho pequenas explosões e uma rápida ebulição gerando justamente os aglomerados. Falar um pouquinho sobre. Então, tudo isso aqui era transferência física, tá? Então, sempre tinha colisão de alguma forma, tá? E agora eu vou falar sobre deposições químicas. Então, na deposição química, de uma maneira geral, o que eu tenho é a inserção de gases. Então, por exemplo, eu posso inserir na minha câmera, e aqui eu vou falar bem rápido, porque a gente não tem nenhuma técnica de CVD, tá? Montada. Então, a gente tem o. Insere silano com oxigênio, aplica energia de alguma forma. Com a aplicação dessa energia, esses gases vão se dissociar e formar um novo composto. Eu tenho a formação de óxido de silício com hidrogênio. Então, esse óxido de silício, ele é absorvido, ele é difundido na minha superfície, eu tenho a formação do meu filme, perdão, e o resto é injetado na minha no meu na minha exaustão. Então, isso daqui é mais ou menos a característica desse tipo de CVD, aonde a reação química é iniciada por um forno, tá? Então, eu tenho os meus cilindros com os meus gases reagentes. Eu faço a mistura desses gases, injeto ele aqui, tá? Uso energia térmica para ativar a reação química e sempre tem que ter uma exaustão e o um controle dessa exaustão, tá? Dos materiais que saem daqui. Então, uma coisa que é muito importante no CVD, tá? Quando eu estou falando de alta pressão, e aí quando eu falo alta pressão, eu estou falando de valores tipo 100 pascais, tá? Alta pressão, né? Abre aspas. Quando a gente compara com as outras técnicas de alta pressão, tanto é que essa alta pressão você vai muitas vezes encontrar na literatura como atmospheric pressure chemical vapor deposition, tá? Mas quando você está trabalhando nesse tipo de sistema, você tem um problema com o fluxo laminar, tá, dos seus gases no reator. Então você encontra muitas vezes diversas configurações de reator para que você tenha um filme muito uniforme por todos os substratos que você utiliza, tá? Então você tem essa dor de cabeça quando você trabalha em alta pressão no CVD, tá? Então a geometria do seu reator faz toda a diferença na taxa de deposição. Outra coisa que faz muita diferença na taxa de deposição é justamente o fluxo, tá? Laminar que você coloca dentro do seu reator em relação à taxa, tá? Então, por exemplo, se eu tenho aqui a deposição de silício por CVD a 1.270 graus, chega um determinado momento que não importa se eu aumento o meu fluxo, eu não vou ter um aumento da minha taxa de deposição. Então, é saturação de soluções heterogêneas, né? Eu colocar açúcar no café, vai ter uma hora que o café se deposita no final e não adoça mais, tá? É a mesma coisa, né? Quer dizer, a mesma coisa não, mas a ideia é só para ficar de forma mais didática. Então, outra coisa que é bem, que também tem um ponto de saturação é a temperatura. Conforme eu aumento a temperatura, eu aumento a taxa de deposição, mas eu também tenho um valor limite, onde a minha taxa de deposição não vai aumentar muito conforme eu aumento a temperatura, tá? Esse aumento é pouco. Então, o que que a gente encontra muito na indústria, tá? E eu, particularmente, nunca vi em laboratório, mas também não estive em muitos laboratórios que trabalham com CVD.
Mas o que é muito comum na indústria é você trabalhar com low pressure chemical vapor deposition. E quando eu digo low pressure, eu estou falando de 1 torr até 100 militorr, por exemplo. Estou falando dessa faixa de pressão aqui dentro. Qual é a grande vantagem? Como eu estou com baixa pressão, eu tenho a vantagem de eu ter um fluxo laminar mais controlado e me permite fazer deposição, ó, de uma porção de substrato ao mesmo tempo, tá? E aí, com isso, eu consigo ter uma vazão, né, uma produção muito maior. Mas olha só, a ideia mesmo, eu tenho aqui um forno, tá? Ele dá energia para o meu gás é ionizado, tem a reação química, tem a deposição, eu tenho a exaustão, tá? Então, aqui eu tenho um exemplo de alguns materiais que podem ser depositados. Eu posso depositar níquel. Então, observem. Eu gostaria que vocês observassem. Primeiro, os gases que eu utilizo, tá? E os reagentes que são formados. Olha só. Eu tenho aqui, ó. Falei gás cloro, perigo, pessoal. Então, eu tenho tetracloreto de cloro contitânio. Isso aqui é muito tóxico, tá? A uma temperatura muito alta, gerando carbeto de titânio, tá? Aqui eu tenho outro exemplo, olha só, tem gás de amônia com tetrafluoreto de silício, tá? E também, eu não sei se eu mostrei para vocês antes, silano também é altamente explosivo, tá? Então, uma das grandes desvantagens do CVD é que é um trabalho com gases muito, muito reativos e muito perigosos, tá? Você tem que ter todo um aparato instrumental, então acho que por isso que muitas vezes você tem que valer muito a pena você utilizar essa técnica para trabalhar com ela. Ela é bem perigosa, tá? Principalmente porque trabalha em altas temperaturas, tá? A gente está falando de 500 graus para cima, 1.000 graus, 1.200. Agora, uma outra forma de você ativar essa energia desse gás é você justamente abrir um plasma, tá? Você dá energia por radiofrequência e aí você também consegue ionizar esses átomos a partir da presença do plasma, tá? Então, você pode ter duas configurações do PSCVD, tá? É Plasma Enhanced Chemical Vapor Deposition, ou plasma CVD assistido por plasma, tá? Você pode ter uma configuração tubular. E olha só, lembra que eu estava falando com vocês da preocupação do posicionamento do meu substrato em relação ao fluxo laminar? Então, eu preciso, dependendo do meu tipo de técnica, utilizar essa geometria de meios diferenciada para que eu tenha uma deposição por igual de todos os filmes, tá? Mas nesse tipo de deposição aqui, esse aqui também é um PSEVD, mas nesse tipo aqui de PSEVD eu tenho limitação de trabalhar com poucos substratos, às vezes um por vez só, mas em contrapartida é um substrato só, a deposição é por igual em todo o filme, uma alta taxa de deposição. Então, esse aqui é uma mistura de, abrindo aspas, pessoal, mas de sputtering com CVD, tá? E aqui eu tenho um exemplo dessa deposição. Tem aqui o meu plasma, o meu fluxo de gás chegando aqui, ó. O meu fluxo de gás chegando aqui e o meu material sendo depositado a partir aqui, ó, do meu coil sendo energizado esse gás, e aqui eu coloco meu substrato. Então, em relação ao PVD, na verdade, o sputtering, o PSVD, o sputtering é um processo mais limpo, de fácil controle, boa adesão, processo seguro, baixa manutenção. O PSVD, apesar de eu trabalhar em baixas temperaturas, abre aspas de novo, em baixas temperaturas, eu ainda trabalho com gases tóxicos, então ainda tem o mesmo problema do LPCVD. É um problema menor, mas ainda ele existe. Então tem que ter todo um cuidado, todo um aparato para poder trabalhar com isso que está aqui, tá? Mas ele tem uma boa cobertura, tá? Os filmes são bem uniformes, tem uma alta taxa de deposição, tá? Ele é muito bom para cobrir degraus. Então, se eu faço um buraco na minha estrutura e quero cobrir por igual esse buraco, ele é muito bom para esse tipo de coisa, tá? Agora, ele tem a desvantagem, né? Que eu só posso trabalhar com certos tipos de gases, tá? Enquanto a partir do sputtering é muito grande a quantidade de materiais que eu posso depositar. Eu vou avançar aqui, pessoal, que eu quero pelo menos deixar 5 minutos para pergunta. Uma outra técnica também que a gente encontra bastante na literatura é justamente aquele filme que eu falei para vocês, o LD, lá no começo da apresentação, né? Eu consigo depositar uma camada, então é um tipo de CVD, tá vendo? Você tem os reagentes, eles vão caminhar para um forno, você vai dar energia para fazer ter reação química. A grande diferença é que às vezes eu consigo fazer essa reação sem nem precisar botar energia, tá? Eu tenho já uma reação espontânea entre o gás que eu estou inserindo e a superfície. Então aqui eu tenho, por exemplo, a deposição de alumina em um substrato de silício. Então eu já tenho aquela região oxidada que eu havia falado com vocês. E eles utilizam esse tipo de mesmo de estrutura para poder fazer prender esse composto orgânico. E com o tempo desse composto orgânico transformar isso daqui em filmes de
alumina, e assim, uniformidade muito boa, tudo muito bom, tá? É, justamente por causa da vantagem da técnica. A desvantagem é ela tem uma taxa de deposição muito baixa, ela tem um alto custo, ela é. Agora, enquanto a partida tem um controle de espessura muito bom, né? Porque ele é baseado no ciclo do gás que entra no meu reator, tá? Eu tenho uma alta uniformidade, então, enfim, vai depender de cada um, de cada vantagem, de vantagem que você possa querer. Aqui, por final, um comparativo, tá, pessoal? Para vocês poderem dar uma olhada também. Esse daqui, estou sendo um pouquinho mais prolixo, né? Mas só para também enfatizar, eu gostaria de mostrar aqui as taxas e as pressões, olha só. No Atmospheric Pressure, o CVD, eu estou trabalhando de 100 a 10 kPa, tá? Então, aqui sim, eu consigo chegar a pressão atmosférica, de fato, né? Mas é o limite dele. É. Ele não vou botar mais pressão para. Não vou ter um ambiente mais pressão que um ambiente profissional, mas eu consigo trabalhar somente com a limpeza dessa câmara constante, tá? O LPCVD, eu estou trabalhando 100 pascais e uma temperatura aqui de 500 e 650, mas normalmente o LPCVD é utilizado para deposição de óxido de silício e de nitreto de silício policristalino dopado, então eu estou falando de coisa aí de 1.000 graus para cima, pessoal. E o IPSCVD, eu tenho uma pressão muito baixa, né, quando você compara com os outros, estou falando de 2 a 5 torr e eu consigo temperaturas bem mais baixas também, tá? Então, aqui tem a bibliografia. Eu vou disponibilizar o slide para vocês darem uma olhada em toda a bibliografia. Tem um livro que eu aconselho muito, ele é bem didático, o livro do Madou, tá? O segundo volume. E esse curso que está aqui de microfabricação também, eu aconselho que vocês darem uma olhada depois, tá? Então, muito obrigado pelo tempo de vocês, pessoal. E, Josiane, eu não sei se eu acabei de prejudicar. Tem problema, Gabriel. Gabriel, tem uma Oi. perguntinha aqui para você do Lucas. Fala, Ele está Lucas. falando o seguinte: no caso do sputtering, os átomos são vaporizados em altas energias, certo? Isso. Seria um problema fazer uma deposição sobre outro filme que seja macio, mole, polimérico, no meu caso? No caso dele, né? Sim, cara. Sim. Você pode ter de fato um problema. Eu nunca trabalhei com isso, mas olha só, a gente trabalha com um polímero, A Josiane vai falar amanhã sobre isso com resistes, tá? E resiste é um polímero fotossensível. A gente, no caso, não se importa muito com o nosso polímero, a gente depois quer arrancar ele. Mas a gente trabalha com ele em resumo, sim, cara, você vai ter um problema sim. Principalmente porque, por exemplo, quando o Ed vai falar um pouco sobre isso, mas quando você está falando de etchings por plasma, se você coloca um resiste, que é um polímero, como uma camada, como uma máscara, né, para proteger certas regiões, depois você não consegue tirar esse polímero com acetona. Você tem que usar um outro plasma para poder conseguir remover o resiste, né, esse polímero, porque ele endureceu muito por causa da interação com o plasma. Então, a não ser que você trabalhe com plasma com uma taxa bem fraquinha, bem tranquila, bem suave, mas acho que vale a pena tentar, é tranquilo tentar, se você tem o equipamento, né? Desculpa, eu falei demais. Mais uma perguntinha aí para o Gabriel. Qual é a distância mínima entre os wafers de verticais no LPVC, LPCVD, para garantir os melhores resultados? Boa pergunta, Salah. Não sei. Não faço ideia. Eu nunca trabalhei com esse cara, também nunca vi esse tipo de informação escrita, cara. Desculpa, não sei dizer. A pergunta, eu entendo sua preocupação, né? É uma pergunta bem focada para a indústria. Normalmente, quando você compra o equipamento da indústria, eles já te falam com essa distância. Então, nunca encontrei na literatura. Olha, tem mais uma pergunta aqui do Lucas. Só uma continuação da pergunta anterior. Aumentar a distância entre o alvo e o substrato poderia ser uma estratégia para Com mitigar certeza. esse defeito? Com certeza, Lucas. Com certeza. Você sim diminui um pouco dessa energia. Você também pode trabalhar com potência, né? Você está aplicando uma potência para gerar o plasma. Você pode diminuir a potência. Você pode aumentar a pressão do seu gás na hora da deposição, porque aí com o aumento da pressão você diminui o livre caminho médio. Então os átomos podem chegar com menos energia até lá. Tem que mexer. Mas, cara,
tenta que existe a chance de dar certo, sim. O que eu não te aconselho é você botar um plasma direto. Uma coisa é você botar um plasma no seu alvo e o alvo ejetar o seu material para depositar nele, tá? No seu substrato. Agora, o que eu tenho certeza que vai dar errado é se tu botar um plasma direto no seu polímero. Isso daí vai endurecer muito o seu polímero e tu vai perder ele, tá? Isso dá problema. Bom, aqui não tem mais nenhuma pergunta, É. Gabriel. E a gente precisa parar para poder dar lugar à Jussiane. Tá, pessoal, muito obrigado aí pelo tempo de vocês. Eu vou parar aqui. Luciane, agora a Gabriel já liberou a sala aqui, já tirou o compartilhamento. Você pode Tá. entrar quando quiser, tá bom? Ok. Olá, boa tarde a todos. Então, eu vou compartilhar aqui a minha tela. Minha tela está diferente do que eu vi aqui. Da F5. Vocês estão vendo agora minha apresentação? Está em modo Estamos. apresentação? Sim, justo. Estamos vendo. Está em modo apresentação. Ok. Tá, ok, então. Então, dando continuidade a técnicas, né, de deposição de filmes finos, nós vamos falar, então, vamos ver um pouco sobre a técnica de eletrodeposição. Eu procurei fazer assim um resumo, né, de forma a passar para vocês as principais observações da técnica, né, o fundamento da técnica, os tipos de técnica de eletrodeposição que existem, o fenômeno de adsorção, que é onde é a própria propriamente dito ocorre a formação de filmes no substrato, a espessura também do filme, como que a gente pode estimar essa espessura, alguns fatores, né, destacar alguns fatores que influenciam na eletrodeposição, as características também e propriedades que devem apresentar um filme depositado por eletrodeposição e as tensões residuais, né? Na área de filme fino, se conhece mais o termo tensões internas, mas essas tensões internas, elas são, na verdade, tensões residuais. Então, como vocês viram, né, como Gabriel abordou muito bem as distintas técnicas de deposição de filmes finos, sobretudo nos últimos anos, né, grande atenção tem sido dada aos filmes finos, né, devido às pesquisas na área acadêmica e industrial, em aplicações industrial na micro e nanofabricação. Então, como vocês podem ter observado, né, como vocês observaram a colocação muito bem do Gabriel, das distintas técnicas de deposição, né, muitas técnicas foram aperfeiçoadas ou desenvolvidas nos últimos anos, né, com foco na produção de filmes finos. As técnicas que são muito utilizadas na microfabricação, dentre aquelas, né, que são mais utilizadas, são o sputtering e a eletrodeposição. A eletrodeposição é um processo de produção de filmes finos, através de dentro da área da eletroquímica, né, que é uma área da química que a gente vai ver como que ocorrem esses fenômenos. Então, por eletrodeposição, a gente acaba fazendo depósito de filmes sólidos, né, de metais ou à base de ligas. E no material condutor que a gente, na área de microeletrônica, a gente conhece, né, pelo nome de substrato.
Quanto aos filmes depositados por eletrodeposição, né, grande atenção tem sido dada às propriedades elétricas desses filmes, né, devido à aplicação delas e às funções que elas devem desenvolver no circuito eletrônico. A gente pode citar algumas vantagens da técnica de eletrodeposição. É uma técnica de baixo custo. Com essa técnica, podem ser aplicadas altas taxas de deposição, né? O depósito pode ocorrer em grandes áreas, né, de substrato. O depósito também pode ocorrer em diferentes tipos de superfície. É uma técnica que ela é de fácil execução laboratorial, né? É um sistema simples. A gente consegue trabalhar com essa técnica facilmente em laboratório, porque é um sistema de baixo custo e de fácil manipulação. E também é uma técnica que ela tem fácil implementação industrial. Quando a gente olha para a técnica de galvanoplastia, que é muito utilizada na indústria, é exatamente uma técnica de eletrodeposição. A técnica de eletrodeposição, ela está fundamentada na eletroquímica, né? A eletroquímica, então, é a ciência, é uma área da química que ela estuda a inter-relação entre os efeitos elétricos e os efeitos químicos. Então, a eletroquímica, ela estuda os produtos das reações químicas que são causadas pela passagem de uma corrente elétrica, como também estuda os fenômenos na produção de corrente elétrica a partir de reações químicas. Na literatura, né, nos livros de eletroquímica, muitos de vocês já devem ter ouvido falar sobre a questão de pilhas galvânicas, de pilhas eletrolíticas. Essas pilhas são pilhas eletroquímicas, né? Então, uma pilha eletroquímica é um dispositivo em que uma corrente elétrica, né, um fluxo de elétrons através de um circuito, é produzida por uma reação química espontânea. Ou então é usada, né, essa corrente elétrica externa, ela é aplicada ao sistema para produzir uma reação química não espontânea. Nesse caso aqui, a gente está falando da célula eletrolítica. Então, a célula galvânica é uma célula eletroquímica, onde a reação química que ocorre espontaneamente, ela gera uma corrente elétrica. Na célula eletrolítica, né, que é a célula que a gente, o tipo de célula que a gente utiliza para fazer a eletrodeposição, a reação química, ela não ocorre espontaneamente. A gente precisa de uma fonte externa para fornecer corrente elétrica ao sistema e, a partir dali, gerar a reação química desejada. Essa reação química, ela é de ordem não espontânea. Então, a gente tem aqui um sistema, né, de uma célula galvânica e o um sistema de uma célula eletrolítica. Para a gente entender aqui, por exemplo, que às vezes pode gerar confusão, é que numa célula galvânica, né, o fluxo de elétrons ocorre do ânodo para o cátodo, e o ânodo é o polo negativo, o cátodo é o polo positivo. Só para a gente entender dessa dinâmica do porquê da célula eletrolítica ter o ânodo, né, como polo positivo e o ânodo polo negativo, isso dá-se pelo fato de que, como a célula eletrolítica, ela precisa de uma corrente de elétrons, né, uma fonte de elétrons externa, para gerar a reação química desejada e, a partir disso, a gente produzir o filme fino desejado no nosso substrato. Essa fonte externa de elétrons, né, de corrente elétrica, o polo negativo dessa fonte é conectado ao cátodo. Então, ocorre um fluxo de elétrons do polo negativo para o cátodo. O cátodo é sempre o polo, né, o eletrodo, que vai sofrer a redução. E essa corrente no sistema, né, essa corrente elétrica no sistema, ela é produzida a partir da reação química que ocorre, é promovida pelo eletrólito, né, e em função da corrente elétrica que é fornecida, né? Então, a gente vai ter uma corrente elétrica que ela vai ser mantida depois
pelo fluxo de íons na solução eletrolítica. Então, a gente vai ter no ânodo, né, os elétrons sendo arrancados do ânodo, e eles são levados para longe, lá para o eletrodo, para o catodo, né? E então aqui vai se estabelecer um fluxo eletrônico, né, a partir das cargas iônicas, e a gente consegue, então, fazer a deposição do filme fino por eletrodeposição. Quanto à questão da difusão iônica, né, os íons, né, aqui se mantém da mesma forma. Os ânions, ele vem para o anodo, assim como na célula eletrolítica, e os cátions, eles vêm para o catodo. Só para a gente não esquecer, né, quando a gente fala de deposição, de eletrodeposição, o catodo, ele sempre vai estar conectado, ele sempre vai ser o metal aqui, que vai estar com o substrato para receber o filme fino que ali será depositado. Então, o anodo vai ser sempre o eletrodo no qual ocorre a oxidação, né? Os elétrons vão sair do anodo e vão migrar para o catodo, e o catodo é sempre o eletrodo onde vai ocorrer a redução. O eletrólito, então, é um condutor iônico, né, que vai permitir, então, a formação de uma corrente devido à difusão iônica que ali ocorre. A questão da espessura do filme, ela é um fator dependente do tempo, né? Então, quando a gente fala de tempo para a questão da deposição de filme fino por eletrodeposição, são tempos muito curtos, né? São tempos que podem ser da ordem de segundos ou minutos, né? Dependendo do tipo de material, da área que vai ser submetida à produção do filme, que vai ser coberta pelo filme. Só que essa reação química, né? Essa espessura, ela não vai aumentar infinitamente com o tempo. Essa reação química, então, ela vai ocorrer, né, até que seja alcançado um equilíbrio entre a taxa de oxidação e a taxa de redução, né, da reação anódica e da reação catódica que ocorre no sistema. O equilíbrio que ocorre no sistema de eletrodeposição é denominado de equilíbrio heterogêneo. Por quê? Ele se estabelece na interface metal-solução eletrolítica, ou seja, ele não se estende ao longo de todo o volume do eletrólito. Como ele ocorre numa interface, né, de ordem muito pequena, ele é denominado de equilíbrio heterogêneo. Esse equilíbrio heterogêneo, então, de uma célula eletrolítica, né, na eletrodeposição, é influenciado pela temperatura, né? A temperatura, para quem já teve, por exemplo, a oportunidade de fazer polimento eletrolítico, quando a gente faz o polimento, a gente percebe que a reação ela ocorre de forma muito rápida e sempre ocorre um aquecimento daquela solução eletrolítica. Então, em virtude da natureza do anodo, do catodo, do eletrólito, essa temperatura que vai ser aumentada no sistema é dependente disso, né? Da natureza dos materiais reagentes e do eletrólito. Tem sistemas, por exemplo, de filme, de polimento eletrolítico, que às vezes é até necessário colocar o sistema num banho de gelo ou fazer o resfriamento através de nitrogênio líquido, por exemplo. Porque a temperatura realmente pode chegar a ordens bem altas. E isso, né, vai influenciar diretamente no equilíbrio eletrolítico e, consequentemente, na espessura e nas propriedades que aquele filme deve apresentar. Para alguns sistemas, é utilizada também agitação mecânica, né, com a finalidade de dissipar o calor ali gerado e tentar manter a temperatura numa faixa não de muita variação, né, para que essa temperatura não venha influenciar
no sistema de deposição. O equilíbrio também eletroquímico, ele é influenciado pela atividade iônica, né, pela atividade dos íons, que depende da concentração específica das espécies iônicas ali presentes. Para a gente, aqui tem uma fórmula, né, que ela correlaciona, por exemplo, a atividade iônica com a concentração daquele iônica, daquele material, e também depende da atividade iônica do coeficiente de atividade dos outros íons ali presentes na solução. O coeficiente de atividade, por sua vez, ele está diretamente relacionado ao grau de dissolução da solução, ou seja, quanto mais baixa, quanto mais diluída for uma solução, mais baixa será a sua força iônica. Ou seja, no sistema de eletrodeposição, para a gente fazer uma deposição e alcançar as propriedades adequadas do filme, a gente tem que ficar atento a esses fatores. Na referência bibliográfica, eu coloquei uns livros, né, que vocês podem consultar depois para ter maiores detalhes, porque é uma área, né, onde tem muitos detalhes, né, e esses detalhes eles são importantes porque eles influenciam nas reações químicas mesmo que ocorrem na eletrodeposição. Então, quando a gente... O sistema de eletrodeposição, por exemplo, ele é constituído por 3 eletrodos, né? Isso porque a gente precisa de um eletrodo de referência, porque esse eletrodo ele vai manter, ele tem um potencial calibrado. Então, para medir então a potência, a DDP, né, que é gerada no sistema, ela é medida a partir de um eletrodo de referência, que é um eletrodo calibrado. Esse eletrodo, né, só para a gente não esquecer, esses eletrodos aqui, eles são conectados a uma fonte externa, não esquecendo que o polo negativo é conectado ao catodo, né, e o polo positivo ao anodo. Assim como também o eletrodo de referência, ele é conectado à fonte externa que vai alimentar, né, inicialmente a energia necessária para promover a reação química não espontânea do sistema. O eletrodo de trabalho, então, consiste numa haste de metal, né, onde nele vai ser fixado o substrato a receber o filme fino. O eletrodo de referência, na maioria das vezes, é um eletrodo de prata ou de cloreto de prata. E o eletrodo de trabalho, ele é um fio de platina em espiral, né? E ele vai ser o contra-eletrodo. O contra-eletrodo, nesse caso, é o eletrodo, né, que vai ter a função de anodo. Então, esse vai ser o anodo e o eletrodo de trabalho vai ser o catodo. Então, existem diferentes métodos, né, de eletrodeposição. Tem o método galvanostático, o potenciostático e a deposição pulsada. No método galvanostático, aplica-se uma corrente contínua, né, uma corrente contínua entre o eletrodo de trabalho e o contra-eletrodo, né, ou seja, entre o catodo e o anodo. E é medida, então, um valor de tensão entre o eletrodo de trabalho e o eletrodo de referência, isso em função do tempo, né? Essa questão do tempo da reação vai ser de acordo com a espessura do filme que se deseja produzir. No método potenciostático, aplica-se, ao invés de uma corrente, aplica-se uma tensão constante entre o eletrodo de trabalho, né, e o eletrodo de referência. E mede-se, então, o sinal de uma corrente entre o eletrodo de trabalho e o contra-eletrodo, né, sempre entre o anodo e o catodo. Aqui, sempre mantendo, claro, o substrato no catodo. No método de corrente pulsada, né, são aplicados pulsos de corrente à célula eletroquímica. Deve-se manter, então, a corrente constante por um determinado tempo, né? Então, a corrente se mantém constante por um determinado tempo. Depois, essa corrente ela vai a zero e assim é mantido, né, essa pulsação de corrente durante o tempo determinado
para se alcançar a espessura desejada do filme. Em muitas aplicações, o método de deposição pulsada, de eletrodeposição pulsada, vem substituindo a deposição por corrente contínua. Por quê? Porque ela possibilita a formação de filmes, né, com uma espessura mais homogênea. Também filmes, né, com uma redução de porosidade, porque a gente vai ver mais à frente que a porosidade é um parâmetro importante que deve ser controlado na eletrodeposição, porque a porosidade ela influencia diretamente nas propriedades do filme, né? Sobretudo as propriedades mecânicas. Então, é um fator a ser controlado na eletrodeposição. Essa técnica também de corrente pulsada, ela produz filmes com um menor nível de inclusões, né? Porque também tem partículas contaminantes e inclusões que são indesejadas ao filme, né? Devido à reação química que ocorre. Então, ela possibilita, né, uma distribuição de corrente mais controlada com esse método de corrente pulsada e, consequentemente, né, se obtém filmes com melhores propriedades mecânicas. Como Gabriel já mencionou, né, existe o fenômeno de adsorção, que ocorre para a formação do filme na espessura do substrato. Né? Esse método, o fenômeno da adsorção, ele ocorre de forma diferente daquele do sistema de sputtering. Por quê? Na eletrodeposição, né, aqui nós temos então uma representação dos íons, que eles podem estar envolvidos por moléculas de água, né? Nesse caso, o íon é denominado de solvatado, ou também ele pode estar envolvido por camadas de íon. Nesse caso, o íon é denominado de complexado, né? Íon pode ser solvatado ou complexado. Então, para a gente entender como ocorre esse fenômeno da adsorção na eletrodeposição, na solução eletrolítica, né, ocorre o processo de difusão dos íons, solvatados ou complexados. Esses íons, então, eles se aproximam da superfície do substrato. Né, quando esse íon é absorvido, ocorre uma transferência de elétrons, né, uma transferência eletrônica. Quando ele está nesse estado de absorvido aqui, esse íon ele encontra-se no estado denominado de ádion, né? Entre o estado inicial de aproximação aqui para a ocorrência da adsorção e a sua migração, né? A sua difusão na superfície do substrato até a fixação na rede cristalina. Para ocorrer a fixação desse ádion, né? Na superfície cristalina ali em formação, ele vai se ligar preferencialmente em sítios, né, preferenciais, geralmente são sítios de irregularidades, que são, por exemplo, regiões com rugosidade, impurezas na superfície, então são sítios preferenciais para ligação desse ádion, né, e a partir disso são formados os primeiros clusters de cristais. Esses clusters, né, conforme eles vão crescendo, eles dão início à nucleação, né? Então, concomitantemente, vai ocorrendo a formação de clusters, a nucleação e, consequentemente, o crescimento de grãos. Com o crescimento de grãos, então, vai ocorrendo, né, a formação do filme sólido sobre a superfície do substrato. Então, o crescimento sucessivo, né, de diversos grãos vai formar a espessura, vai ocorrer até determinada espessura do material, conforme se deseja, de ordem micrométrica ou nanométrica. Aqui temos uma equação que a gente pode estimar a espessura do filme ali depositado. A partir, então, da massa específica do metal, né, que está sendo utilizado para a formação do filme fino, é importante também
ter um conhecimento da área, né, da dimensão da área onde o filme está sendo depositado e da densidade. Um dos grandes problemas para a área de engenharia de filmes finos é o controle da homogeneidade do filme depositado. Por quê? Quando a gente fala da distribuição de corrente no sistema de eletrodeposição, quando essa corrente ela não ocorre de forma homogênea, então se terá problemas, né, quanto à homogeneidade, à distribuição homogênea do filme ali produzido. Então, um fator importante, né, a ser controlado é a densidade de corrente, a distribuição de corrente e também a taxa de corrosão, né, a taxa de oxidação que ocorre no sistema. Existe um método, então, que é um método por intervenção química, né, onde que é denominado método de jato, onde uma solução química ela é dispensada, né, através de jatos no sistema eletrolítico para controlar essa taxa de corrosão. Essa taxa de corrosão ela pode ser da ordem de 0,1, né, a 1 micron por segundo, ou seja, pode ser minimamente controlada. Então, por que que é importante controlar a questão da corrente, né, que é um parâmetro externo do sistema de eletrodeposição para a deposição do filme? Não esquecendo que essa distribuição de corrente ela vai influenciar na homogeneidade da camada do filme depositado e, consequentemente, essa distribuição homogênea vai influenciar positivamente na aplicação daquele filme. Então, fatores que influenciam, né, na eletrodeposição: a densidade de corrente, o potencial também do eletrodo, né, a gente pode ver isso como parâmetros instrumentais, e fatores intrínsecos do sistema, né, como a temperatura. Por exemplo, segundo a literatura, né, a temperatura de um sistema de eletrodeposição, ele pode ficar nessa faixa de 15 a 70 graus Celsius. Só que dependendo da reação, né, que ocorre entre o eletrodo, o catodo e o eletrólito, essa temperatura pode até se aproximar de 100 graus, né, como aqui para deposição autocatalítica da liga de níquel, fósforo, essa temperatura pode alcançar até 99 graus Celsius. O pH também da solução é um parâmetro que vai influenciar, isso é um fator intrínseco lá da reatividade, né, dos materiais e do componente eletrolítico que é utilizado, da concentração das espécies reagentes, do tipo de substrato, né, sobretudo do tipo de substrato, da presença de agentes complexantes, né? Agentes complexantes são aqueles que podem ser utilizados no sistema de eletrodeposição para melhorar a seletividade dos íons metálicos, né? Então, esses são os parâmetros que influenciam na deposição de filmes a partir da eletrodeposição. E quais são as características que deve apresentar um filme produzido a partir da eletrodeposição? Esse filme ele deve ser fortemente aderente, né? Apresentar boas características mecânicas, né? Boas propriedades mecânicas, sobretudo boa combinação de ductilidade e resistência à tração. É um filme também que deve ser denso e uniforme, né? Quando a gente fala denso é para que não seja poroso, né? O objetivo é de se produzir sempre filmes com boa densidade, porque a porosidade vai influenciar nas propriedades, sobretudo na corrosão por hidrogênio. Nós veremos isso em detalhes daqui a pouco. Então, característica de um bom depósito metálico por eletrodeposição são filmes, né, que são produzidos a partir de uma granulometria fina, né, e que apresente brilho metálico. A granulometria fina dos filmes ela vai impactar diretamente nas propriedades mecânicas desses filmes.
como a questão da combinação de dutilidade e de resistência à atração. Filmes, por exemplo, que são depositados, que têm características, né, que são formados por precipitados esponjosos, por exemplo, ou filmes na forma de pó, ou também na forma de flocos, eles têm frequentemente uma menor aderência em relação aos filmes que são produzidos com uma fina granulometria, e eles geralmente não têm uma boa aderência, como aqueles de fina granulometria. Então, para a gente conseguir obter filmes, né, com uma boa aderência no substrato, é importante, por exemplo, que a superfície do substrato ela esteja adequadamente limpa, né? Quando a gente, lembrando lá do que foi falado sobre as questões importantes de manter o parâmetro de contaminantes numa sala limpa, então isso aqui também a gente é lembrado, né, e deve ser aplicado, sobretudo também quando a gente vai fazer a eletrodeposição, né? Porque a superfície do substrato ela deve estar isenta de impurezas, né? Porque essas impurezas elas vão influenciar diretamente na adesão do filme ao substrato, né? Se o filme não está bem limpo, o que vai acontecer é que ele vai acabar soltando, o que não é desejado em função de sua aplicação. A questão do polimento também, né? A superfície, né? O ideal é que a superfície do substrato esteja perfeitamente polida, né? A ponto de, por exemplo, se for um substrato, né, que precise de um polimento mecânico, de um polimento realizado em laboratório, o ideal para esse caso, né, de se obter uma superfície perfeitamente lisa, é o polimento eletrolítico, né? Com polimento eletrolítico, a gente consegue obter superfícies, né, livres de risco, e porque é importante da superfície estar perfeitamente polida. Se a superfície está com certas ranhuras, aquelas ranhuras elas vão funcionar como aglomerantes de impurezas, né? E as impurezas, por sua vez, vão influenciar na aderência do filme. Então, a condição superficial do substrato é importante para promover uma boa adesão do filme ao substrato. Então, as primeiras camadas, né, que são formadas, as primeiras camadas atômicas, né, que vão formar as primeiras camadas de filme, são extremamente importantes e elas vão influenciar diretamente, né, na qualidade daquele filme que vai ser formado. Para alguns materiais, né, específicos em relação à finalidade química, né, para promover uma boa adesão entre substrato e filme, é preciso fazer um pós-processamento, né, através de um recozimento, para promover o processo de difusão, né, difusão atômica, e assim o filme ficar com a melhor adesão ao substrato. Nessa questão, quando a gente fala de tratamento térmico, é importante lembrar que a gente tem o fenômeno, né, que pode acabar prejudicando o filme fino, que é de tensão residual. Por exemplo, a questão de tensão residual a gente vai ver em maiores detalhes daqui a pouco. Por exemplo, quando a gente fala aqui da combinação, né, de propriedades mecânicas, né, uma boa combinação de dutilidade e de resistência à tração, né, a gente pode ver aqui, né, um gráfico típico e característico de tensão e deformação, onde, por exemplo, quando o filme ele apresenta uma baixa dutilidade, naturalmente esse filme vai ser mais frágil, né? E quando ele apresenta, então, uma boa combinação de dutilidade e de resistência mecânica, então esse filme ele está em melhores condições para ser aplicado. Por quê? Imaginemos, então, um sistema, né, um microsistema, onde a gente tem um circuito, né, um microcircuito sobre um determinado substrato
e esse substrato, por exemplo, sofre um choque mecânico. A intenção é que, claro, as propriedades daquele dispositivo não sejam prejudicadas em função desse choque mecânico. Logo, se ele for frágil, né, a probabilidade dele trincar, né, dele quebrar, vai ser muito maior do que se aquele filme apresentar uma boa dutilidade, né, uma dutilidade aceitável. Essa dutilidade também ela não pode ser muito, muito elevada, por quê? O filme também não pode sofrer uma deformação plástica, né, por qualquer impacto, né? Então, é uma combinação de dutilidade e de resistência mecânica adequada às propriedades daquele material, né, para sua aplicação. Um dos métodos, por exemplo, de aumentar a dutilidade de um material frágil é submeter esse material a um recozimento. O recozimento, ele promove, né, um crescimento de grão, né, a recristalização e o crescimento de grão, e quando, como a gente observa aqui, né, conforme o material ele permanece na temperatura de recozimento, a gente tem, então, um aumento do tamanho de grão e, com isso, vai ocorrer um aumento da dutilidade do material. Essa questão de recozimento, né, e temperatura, né, para aquele recozimento, para promover a dutilidade esperada do material, será de acordo com as características daquele material que está formando o filme fino. A manutenção também desse filme, né, na temperatura para promover esse crescimento de grão vai ser de acordo com a temperatura para promover todas essas características esperadas no filme, né? Então, existe um determinado material, por exemplo, material X, que para ele alcançar determinado tamanho de grão, ele vai ter que permanecer na temperatura Y por um determinado tempo, né? Isso é relativo para cada um dos materiais que são aplicados. Quando a gente fala da questão da porosidade, por exemplo, a porosidade é um dos parâmetros também que deve ser controlada na deposição de filmes finos, né, por eletrodeposição. Por quê? Com a porosidade, né, são formados microcanais no filme fino, né, e esses microcanais, eles acabam por se estender até a superfície do substrato. Um dos grandes problemas para a questão da porosidade é que o hidrogênio, no seu estado atômico, né, ele tem um volume muito pequeno, né, e ele acaba sofrendo difusão até mesmo em temperatura ambiente. Então, quando o filme é muito poroso, né, ou quando ele é poroso, ele facilita, né, a difusão de hidrogênio por toda a espessura desse filme, e essa vai ocorrer, então, uma oxidação, né, por hidrogênio, fragilização por hidrogênio, e essa oxidação, ela não apenas vai comprometer as características, né, as propriedades mecânicas do filme, como também do substrato. Então, é importante se manter, né, estar atento às condições que afetam a porosidade dos filmes eletrodepositados, porque a gente não vai querer, né, um circuito integrado que ele vá sofrer perdas de propriedades e de aplicação devido à corrosão. Então, a porosidade é um parâmetro importante. Quando a gente relaciona, então, a porosidade com as propriedades mecânicas, né, a gente pode observar que, em função da porosidade do material, vai haver uma perda mecânica, como também de dutilidade. Então, vai ocorrer uma perda aqui de, considerando, então, um material com poro, né, com poro e sem poro. O que vai ocorrer com a porosidade, em virtude da corrosão, é que o material vai perder a dutilidade, né, vai perder em dutilidade e também vai perder em resistência mecânica. Agora, a questão da tensão residual.
Atenção residual, né? Atenção interna, como é conhecida na área de microeletrônica para filmes finos, tensão residual, né? Uma definição de tensão residual para, independentemente do material, tensão residual é uma tensão, né, que permanece atuando na rede cristalina, né, no material, independentemente de gradiente de temperatura ou carregamento externo, né? É aquela tensão que ela já vai existir na rede cristalina do material. Então, essa tensão residual, ela pode ser classificada como trativa e compressiva, né? A tensão residual é sempre uma tensão autoequilibrada, né? Se existem regiões com tensão trativa, também vai existir tensões compressivas no material. Só que é esperado um alto equilíbrio para que nenhuma magnitude que venha a se tornar maior do que a outra vá comprometer as propriedades do material e, consequentemente, a sua aplicação. Pensando em nível atômico, né, da estrutura cristalina de um material, por exemplo, isento de tensão residual, ele não vai apresentar variação de espaçamento interplanar. Então, aqui nós temos um grão, né, representado macroscopicamente, e as distâncias interplanares. Então, o material isento de tensão residual, ele não vai apresentar variação de espaçamento interplanar. Quando esse material ele está sob a ação de tensões residuais, né, que são desenvolvidas no processo, seja por questão de ordem térmica ou de outros fatores que podem ocorrer no sistema de eletrodeposição, essas tensões residuais elas provocam variação no espaçamento interplanar. Né? Esse espaçamento, o espaçamento interplanar, ele pode aumentar ou diminuir. Né? Isso vai ser em função da magnitude da tensão residual ali presente. Quando a gente fala de espaçamento interplanar, distância interplanar, né, que são sinônimos, imaginemos, então, as camadas atômicas dos filmes depositados. Né? A distância, então, aqui a gente tem planos atômicos, né, que são depositados ali sobre o substrato e formando a espessura daquele substrato. E aqui nós temos, então, a distância interplanar. Né, que é a distância entre os planos atômicos. São essas distâncias aqui representadas, né, que onde o material sem tensão residual não vai apresentar variação dessas distâncias, porém, em função da tensão residual, essas distâncias podem aumentar ou diminuir. Então, as tensões que são características de filmes finos, né, o estado de tensão, né, que acaba demonstrando certa característica em função do seu estado ali presente, a tensão compressiva, ela vai gerar um encurvamento do filme depositado. Dependendo da magnitude dessa tensão, pode ocorrer o encurvamento entre o filme e o substrato. E a tensão trativa, ela é característica por provocar trincas no filme depositado. Né? Então, esses parâmetros, eles podem ser controlados no processo. Existem até aditivos químicos que são utilizados para reduzir a tendência de formação de tensão residual nos filmes eletrodepositados. E quais os fatores, então, que contribuem, né, para o surgimento de tensões residuais? A composição do filme, né? A natureza do substrato e, consequentemente, a inter-relação entre esses dois, a espessura do filme, né? Porque imaginemos um filme que é de uma grande espessura, né? Da ordem de micron. Em virtude da espessura, né, que deve ser produzida, maior é a tendência, então, de se ter fatores, né, que vá contribuir para o surgimento de tensão residual. Então, quanto maior a espessura do filme, né, maior vai ser o tempo de reação, maior é a probabilidade de ocorrer um aumento de temperatura, por exemplo, e maior, então, é a tendência de surgir o desenvolvimento de tensões residuais.
Para o sputtering, por exemplo, um dos fatores que influencia no surgimento de tensão residual é a taxa, né, de deposição, como também a temperatura. Por quê? A temperatura, né, ela sempre é um fator que pode desencadear tensões de ordem térmicas no material. Então, esses fatores aqui influenciam no surgimento de tensão residual, né? A concentração dos íons metálicos também na solução eletrolítica, assim como o uso de agentes complexantes, que são aqueles que potencializam, né, a formação de íons na solução, o pH também da solução e a natureza do ânion ali formado. A densidade de corrente também é um fator que influencia, assim como a agitação, né, a agitação mecânica. Então, é um sistema, né, que apresenta as suas vantagens e os seus cuidados, né, em função desses parâmetros para a gente estar produzindo filmes com características isentas de qualquer problema para facilitar a sua aplicação. Quando a gente fala ainda de tensão residual, né, para a gente ter uma noção do quanto que a questão do substrato é importante, por exemplo, se a gente trabalhar então com filmes, né, sob as mesmas condições de deposição, filmes também estes com a mesma espessura e de mesmo material, porém, podem surgir distintas magnitudes de tensão residual, né, como também distintos estados de tensão, sendo estes que podem ser trativos ou compressivos, e essa tensão pode ter uma magnitude maior ou menor em função do tipo de substrato. Quando a gente fala de magnitude, né, de tensão residual, por exemplo, um material que tem uma alta tensão compressiva da ordem de 200 megapascal, né, vai ser uma magnitude maior do que um material que tem 50 de tensão residual compressiva, né, megapascal. Então, a magnitude também vai influenciar, é influenciada pelo tipo de substrato ali utilizado. Sempre lembrando, né, da inter-relação, da reação, da interação química que ocorre entre o substrato e o filme. As propriedades elásticas também dos materiais, né, substrato e filme, também influencia, né? Se o material tem propriedades elásticas, né, como coeficiente de elasticidade muito distinto, esse coeficiente de elasticidade, temperatura também, se é um material que tem ductilidade muito distinta, né, que está relacionada ao módulo de elasticidade, todos esses fatores influenciam no surgimento de tensão residual. Então, aqui a gente tem, como exemplo, né, alguns materiais que são típicos de gerar tensão de ordem trativa nos filmes produzidos por eletrodeposição. Materiais esses, né, que são típicos de ligas à base de níquel, de ferro, cobalto, cromo, ródio, paládio, manganês, ouro. As tensões trativas, então, a partir desses depósitos, né, de filmes finos, pode resultar em 30, né? Lembrando que a tensão trativa, ela é sempre caracterizada pela formação de trincas no material. A tensão compressiva, por sua vez, ela é característica de alguns filmes, né? Dentre estes que aqui são citados, filmes estes que apresentam um baixo ponto de fusão, né? Filmes à base de chumbo, de zinco, de estanho, de bismuto, cádmio, índio. As tensões compressivas, elas não provocam o trincamento do material, porém, pode ocorrer a clivagem, né? A clivagem, no caso desses filmes de tensão compressiva, pode ocorrer pelo descascamento do filme, né? Do substrato, né? O filme vai descascando sobre o substrato, ou seja, esse filme vai sendo removido por descascamento. Uma das características também de filme com alta magnitude de tensão compressiva
o surgimento, então, de rugosidade superficial. Quando o filme apresenta alta magnitude de tensão residual, né, ele vai apresentar uma certa rugosidade, e por ele apresentar rugosidade, certamente ele não vai ter o brilho esperado, né? Então, é também uma característica de tensão compressiva, né? Essa questão do filme é apresentar trincamento, apresentar descascamento, tudo isso vai depender da magnitude da tensão ali presente, né? Lembrando que as tensões residuais, elas são tensões autoequilibradas, né? Porém, quando ocorre a questão do trincamento, né, a tensão é autoequilibrada. Só que a tensão compressiva que está se sobressaindo naquele sistema é a tensão trativa. Então, como a tensão trativa ela tende a tracionar a superfície, né, do material, então vai ocorrer o trincamento. Já o descascamento é porque a magnitude da tensão compressiva, né, considerando que a tensão é autoequilibrada, a magnitude daquela tensão compressiva ela vai se sobressair e esse filme vai se descascar, vai soltar da superfície do substrato. Isso era o que eu tinha para falar sobre a questão da técnica de eletrodeposição para vocês, né? Como vocês veem, é uma técnica que é de fácil aplicação, né, de fácil manipulação, é um sistema simples, possibilita a formação, né, de filmes eletrodepositados muito utilizados na microeletrônica, porém a gente tem que ficar atento a esses fatores que podem influenciar, assim como qualquer outra técnica, né, que a gente utilize para deposição de filmes finos, tem que ficar atento aos parâmetros que podem influenciar negativamente, né? Mas a gente, claro, acaba aprendendo muito quando a gente trabalha com a técnica e a gente acaba sabendo o que vai dar certo, o que não vai dar certo no experimental. E devido a todos esses parâmetros, né, a gente sempre acaba tentando trabalhar da melhor maneira para se alcançar o melhor resultado possível. Tendo em vista todos esses parâmetros que devem ser controlados, né, não é à toa que é uma das técnicas mais utilizadas, porque devido aos seus benefícios e às características, né, que são obtidas pelos filmes de eletrodeposição. Então, para vocês, eu coloquei aqui, né, algum material de consulta, né, temos aqui um livro do Yuli, que é um livro de eletrodeposição, para que vocês possam se... tendo interesse em se aprofundar na técnica, porque existe um conteúdo muito além disso, né? Eu coloquei aqui de forma muito resumida, tentando colocar aquilo que mais se destaca, né? De mais importante, para que a gente fique atento a isso. Quanto ao sistema também de eletroquímica, né? Tem alguns livros aqui de referência de química, o Atkin, o Skug, para a gente entender melhor também a questão das propriedades mecânicas, né, da inter-relação entre as propriedades que deve apresentar um filme fino. A gente tem também como referência aqui o livro do Callister. Então, temos aqui, né, eu coloquei para vocês esse material, que depois eu também vou disponibilizar para que vocês possam consultar. Então, agora nós teremos alguns minutos, né, para pergunta, aproximadamente uns 7 minutos. Então, é com você agora, Josi. Então, pessoal, está aberta a sessão de perguntas. Quem tiver alguma dúvida, quiser perguntar ao vivo, a gente pode habilitar. E vocês podem usar também o question para fazer a pergunta na ferramenta. Por enquanto, Jussiane, a gente não tem nenhuma pergunta lá no chat e nem na ferramenta. Se você tiver alguma consideração final, quiser fazer. Sim, Não, pode falar. Não, o que eu tinha para falar era só isso mesmo. Tá ótimo. Amanhã, como é que tá o cronograma de amanhã? Quem é que vai falar? A aula amanhã vai ser com quem? Eu acho pra que gente lembrar lá. Amanhã. E a Roberta, né? Não, eu também.
Vocês, você e o Sayed? Eu acho que sou eu e o Sayed. Sim. Tá. Amanhã são isso. Isso. Ótimo. Se ninguém tiver nenhuma pergunta, acho que a gente pode encerrar por hoje. Então tá. Você quer fazer alguma observação para amanhã? É, amanhã acho que a gente por enquanto não. Por enquanto a gente vai falar amanhã sobre litografia e etim, né? Ótimo, legal. Então tá bom, pessoal. Boa noite para vocês e... boa noite e bom descanso para todos. Ah, então alguém aqui comentou que entendeu, então tá ótimo. Esse era o objetivo. Então, até amanhã. Boa noite para todos. Amanhã a gente se vê de novo. Amanhã a gente se fala. Tchau, pessoal. Tchau, até amanhã. Tchau, gente. Até amanhã.